Um erro muito frequente, mas muito mesmo, inclusive eu já quero que você deixe nos comentários aí se você já cometeu. É o seguinte, o cara não consegue focar. Então o concurseiro, ele não consegue focar naquilo que ele tem que fazer. Isso de focar eu chamo de virar bicho, né? Eu já contei essa história para vocês, inclusive aqui no canal tem uma playlist, né, de um evento que eu fiz chamado Vira Bicho. Eu recomendo fortemente que você assista essa playlist. Então, resumindo para você, tá, que não assistiu lá o Vira Bicho, o que é que acontece? Quando eu estava lá no curso de Guerra na Selva, a gente estava num momento de muita dificuldade e o instrutor-chefe ele falou assim para gente, pessoal, vocês só vão parar de sofrer quando vocês virarem bicho. Quando vocês já viram um bicho, uma onça? Quando chove, ela reclama, né? Quando a onça, ela tá com fome, ela reclama? Ela fica puta? Não, ela sai para caçar. Então ela não tá nem aí para o que ela não consegue controlar. Ela foca naquilo que ela pode controlar. Isso que é virar bicho. Então, o candidato, o concurseiro, ele tem que virar bicho, ele tem que focar. E um dos grandes erros que eu percebo é que o cara não foca. O concurseiro fica pulando de galho em galho. Quem, ó, escreve isso que eu tô te falando, cara. Quem foca em tudo, acaba não focando em nada. Quem foca em tudo, acaba não focando em nada. Então o cara fala pra mim, Tenente, eu tô fazendo faculdade de tal coisa, mas eu também tô estudando pra SpaceX, mas daqui a 10 anos eu quero ser policial federal. Cara, calma, foca em uma coisa de cada vez. E quando a gente fala de concurso militar, cada vez mais os concursos militares estão ficando mais concorridos e mais difíceis de entrar. Então o seu foco tem que ser muito grande. Você tem que focar. Não fique pulando de galho em galho, como eu sempre falo. Então, o cara fica mudando de concurso toda hora. Ah, hoje ele quer SpaceX, amanhã ele quer EA, depois de amanhã ele quer ser médico, aí daqui a um mês ele quer ser policial federal, aí daqui a poucos meses ele quer ser diplomata, aí daqui a poucos meses ele quer ser da Legião Estrangeira, aí daqui a poucos meses ele quer ser hippie. Cara, não tem como, velho. Não tem como. Você tem que focar. Você tem que focar. Não fique pulando de concurso em concurso. Não fique pulando de material em material. Não adianta. Ah, eu estou estudando por determinada apostila, determinado material. Aí o Joãozinho falou lá no grupo do Telegram, que eu participo de 300 grupos. O Joãozinho lá falou que o material dele é melhor. Aí eu pulo para o material dele. Aí daqui uma semana eu vou para outro material. Não faça isso. Outra coisa, curso. Não adianta, cara, você pegar e ficar pulando de curso em curso. Ah, eu passei um mês em tal curso. Aí, pô, não gostei. Não gostei de tal aula, né? Não gostei de tal aula, não gostei de tal material. Opa, vou para outro curso. Aí você vai, fica no outro curso mais 3 meses, aí passa para outro curso. Não adianta. Outra coisa, você não pode ficar pulando, cara, de bizu em bizu. Não adianta ficar pulando de bizu em bizu. Pegue um direcionamento inicial. Então, beleza, eu estou começando os estudos. Eu vou pegar aqui alguns bizus e vou começar a papirar. A partir do momento que você começar a papirar, você vai começar a ver o que funciona ou não para você. Isso não quer dizer que você não deve ouvir bizus de outras pessoas, principalmente de pessoas que já fizeram aquilo que você está querendo fazer, tá? Principalmente o cara que está estudando sério, que está realmente se dedicando. Você pode pegar bizus com essas pessoas, só que não mude completamente a sua rotina porque alguém falou que você tem que mudar. Então, pegue um direcionamento inicial e foque nesse direcionamento. Não fique pulando de galho em galho. A falta de foco é um dos principais inimigos do concurseiro e com certeza leva, cara, muita gente para a vala. Eu não quero que leve você também.